começar, você vai retirar um pedaço de fio, vai colocar no fio da mão esquerda uma bolinha branca, uma azul e duas brancas e cruzar a última. Vai ficar assim. Agora, coloque no fio da direita uma bolinha azul e no fio da esquerda duas bolinhas azuis e cruza na última. Agora, coloque no fio da direita uma branca e no fio da esquerda duas brancas e cruza na última. Vai ficar assim. Agora você vai repetir esses passos que eu vou indicar para você até completar 21 carreiras. Você vai contar daqui dessas bolinhas da ponta. Uma, duas, três. Se tiver 21, você para. Aí você vai intercalando o azul com o branco. Aqui agora, por exemplo, eu vou colocar no fio da mão direita uma branca ou uma azul, porque a gente já usou branca aqui. E vai colocar no fio da mão esquerda duas azuis e cruzar a última. Aí a gente vai fazer esses mesmos passos agora com a branca. Após a gente fazer as 21 carreiras, aqui ó, conta daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 aqui. Agora, você vai colocar no fio da mão esquerda três bolinhas azuis e cruzar a última. Agora, coloque no fio da mão esquerda duas bolinhas azuis e uma branca. Cruza na última. Ande com o fio da direita por uma bolinha branca seguinte. Coloque no fio da esquerda uma branca e uma azul e cruze na última.
onde confio da direita por uma bolinha azul seguinte. Coloque no fio da esquerda uma azul e uma branca e cruza na última. Aqui você vai repetir mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 vezes. 17 vezes você vai repetir fazendo assim. Você vai andar com o fio da direita por uma seguinte, vai colocar uma branca e uma azul e vai ficar assim. Agora, para facilitar, a gente vai trocar os lados. Coloque agora no fio da esquerda uma bolinha azul e duas brancas e cruza na última. Ande com o fio da direita por uma bolinha azul seguinte e coloque no fio da esquerda duas bolinhas azuis e cruza na última. Agora a gente vai repetir esses passos que eu vou dizer agora para vocês, até quando chegar nessa branca aqui. Você vai andar com o fio da direita por uma branca, colocar duas brancas. Andar por uma azul, colocar duas azuis. Vai repetindo até chegar lá na penúltima. Thank you.
após a gente repetir, vai ficar assim. Agora você vai andar com o fio da direita por uma bolinha azul e colocar no fio da direita mesmo duas bolinhas azuis e cruzar a última. Vamos virar a peça para ficar mais fácil. Coloca agora no fio da esquerda duas bolinhas azuis e uma branca e cruza na última. Ande com o fio da direita por uma bolinha branca seguinte. E coloque no fio da esquerda uma branca e uma azul e cruza na última. Daqui agora você vai repetir até essa bolinha azul aqui, a penúltima. Ando uma azul, coloco uma azul e uma branca. Ando uma branca, coloca uma branca e uma azul. E assim sucessivamente. Após repetir, vai ficar assim. Agora ande com o fio da direita por uma branca seguinte. E coloque no fio da direita mesmo duas bolinhas, ou uma bolinha azul e uma branca. E cruze os fios nela. Vai ficar assim, agora vamos virar para facilitar. Coloque agora no fio da esquerda uma bolinha azul e duas brancas e cruza na última. Ficar assim. Ande com o fio da direita por uma bolinha azul seguinte. Coloque no fio da esquerda duas bolinhas azuis e cruza na última. Agora você vai andar com o fio da direita por uma bolinha seguinte. Aqui tá azul porque eu errei, mas eu já corrigi aí na edição. Aqui no caso seria uma branca.
e coloque no fio da esquerda duas brancas e cruza na última. Ande com o fio da direita por uma azul e coloque no fio da esquerda duas azuis e cruza a última. Após repetir, vai ficar assim. Agora, ande com o fio da direita por uma bolinha azul seguinte. E coloque no fio da direita mesmo, duas bolinhas azuis e cruze na última. Ficou assim. Agora, você vai colocar no fio da mão direita uma bolinha azul
E vamos fechar a capa da caneta. Coloquei uma bolinha azul. Agora, nessa aqui do outro lado, eu vou subir com esse fio da mão direita, por essa azul aqui. Passei só por uma. Puxo. Agora, no fio da mão esquerda, eu vou colocar uma bolinha branca e cruzar os fios nela. Vai ficar assim. Agora, ande cada lado dos fios por uma bolinha branca seguinte. Coloque no fio da esquerda uma bolinha azul e cruze os fios nela. Ande cada lado dos fios por uma bolinha azul seguinte. E coloque no fio da esquerda uma bolinha branca e cruze os fios nela. Ande cada lado dos fios por uma bolinha branca seguinte. Coloque no fio da esquerda uma bolinha azul e cruze os fios nela. Agora, a gente vai seguir a sequência, andar cada lado dos fios por uma seguinte e colocar uma alternando as cores. Aqui a gente colocou azul, vamos andar cada lado por uma azul, colocar uma branca. Depois anda pela branca, coloca uma azul. Assim vai fazendo até o final.
após repetir, vai ficar assim. A gente chegou aqui na ponta, agora você vai andar cada lado dos fios por uma branca. Vai colocar no fio da esquerda uma azul e cruzar os fios nela. Agora a gente vai finalizar essa parte aqui de cima, ando com o fio da direita por um azul seguinte, vai ficar assim em dois, e coloque no fio da esquerda três bolinhas azuis e cruza na última. Vai ficar assim. 5 bolinhas. Agora ande com o fio da direita por duas bolinhas seguintes, duas azuis, essa e essa. E coloque no fio da esquerda duas bolinhas azuis e cruza na última. Agora, para finalizar, você vai andar com o fio da direita por três bolinhas azuis. Essa, essa e essa outra aqui. Agora, coloque no fio da esquerda uma bolinha azul e cruze os fios nela. Ficou assim, com três bolinhas aqui em cima. Agora eu vou andar com o fio da direita por uma, com o fio da esquerda também por uma. E vou amarrar para finalizar. Se quiser dar mais uma volta aqui para ficar mais firme, também pode. Esconde o nó e corta o excesso. E após finalizar, fazer o acabamento, cortar o fio e esconder o nó, vai ficar assim. Aqui é só colocar a caneta e levar até o fundo. A tampa, você pode fazer seguindo esse vídeo aqui de cima, que eu ensinei a fazer esse aqui. E mais pra frente eu vou colocar outros temas de tampa e outros modelos de caneta. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Comenta aqui se você gostou ou alguma sugestão. E até o próximo vídeo.